speedrunner com o mod Morph versus um caçador aqui no Minecraft. Hoje eu tô aqui com meu amiguinho Kira. Vamos nessa, hoje o time do caçador tá com tudo. Vamos ver, porque é o seguinte, galera, o caçador vai ter que me pegar. Só que eu estou com o mod que eu posso me transformar em qualquer mob que eu matar, beleza? Então vai ser muito divertido. Já deixa o seu like e se inscreve no canal, beleza? Se você tá torcendo pro time Speedrunner! Não, se você tá torcendo pro time Caçador! Ai, ai, todo mundo deixa like, se inscreve e comenta aí pra qual time vocês estão torcendo, beleza? Então vamos começar esse negócio. Mentira, é o seguinte... Nesse speedrun, você está proibido de dar TP, beleza? Beleza, porque eu não vou poder ver qual você é animal, né? Exato, porque senão você vai poder ver. E outra coisa, o meu objetivo é craftar uma picareta de ferro. Então, vamos em 3, 2, 1 e valendo! Ai, ai, ai. Tá valendo, então eu também vou com tudo. Pausa, calma. Porque eu pensei, ó, tá roubando, hein, tá roubando. Não, tô com problema nos controles, problemas técnicos, calma aí. Tá, vou pausar. Não, é, dá uma Mas segurada. Eu não vou desgrudar o olho da senhora, da senhorita, porque se você matar um mob, eu vou saber que mob você vai virar. Não, relaxa, relaxa, que só tô consertando aqui os problemas técnicos. Pronto. Tô bem em cima, ó, bem em cima aqui. Agora sim eu consigo correr, antes eu tava conseguindo correr. Beleza, corre aí, corre. Ih, ah não, Ai. Começou esse papo de teia de aranha de novo. Ah não. Lógico. O Kira. O quê? Pega a madeira aí, pega a madeira aí. Caraca. Nossa, não. Por onde? Bom, agora que você tá preso aí, eu tenho bastante tempo pra pensar em qual vai ser a próxima traquinagem. É verdade, tem bastante tempo. Bom, deixa eu ver aqui. Oi, e aí, Julia, tá tudo bem? Droga! Você acha que ia deixar ser fácil assim? Por essa eu não esperava. Por essa eu realmente não esperava. Eu cairia fora dessa árvore que tá pegando fogo. Eu tô vendo, tá tacando fogo na árvore, que isso. Na floresta, sai. Aqui no Minecraft pode. Sai. Então a gente aproveita. Não, calma aí que eu tô com problema técnico aqui. Ô, sai com esse isqueiro de pé de mim. Mas tá queimando, o seu problema técnico não te imune. É. Tá. Ai, droga. Vai derrotar a vaquinha? Eu tô de olho, viu, Júlia? É. Uma não, galinha, derrota a galinha, talvez. Não. É, mas eu tô ali, esperto. Ó, um porquinho ali. Opa. Então tá bom, então. Quer ver? Um porquinho. Deixa eu ver, uma ovelha ali na frente. Eu posso ser qualquer coisa, viu, Kira? Pode. Já peguei esses morphs. Tá bom, eu tô na sua cola. Eu tô vendo. Eu vou ter que dar um perdido. Eu tô vendo que ali tem uma dungeon. Tomara que não tenha monstro ali. Tomara. Eu tô pegando um item aqui. Vai me ajudar bastante nessa dungeon. Ai, caraca. Sai. Ai, não. Você tá explodindo a dungeon. É lógico, eu não quero que te ajude. Não. Vamos conversar, Kira. Conversar o quê, Júlia? Ah, não, deixa velho. Deixa eu pedir essa dungeon aqui. Colocar mais aqui também, ó. Sai. Botar aqui. Ah, galera. Deu ruim. Beleza, vamos explodir tudo. Deu ruim. Ah, não acredito. Beleza. Explodir mais uma parte. Nossa, eu buguei. Como assim bugou? Ah, não sei, eu vim parar em outro lugar. Como assim? Eita, me perdi, caramba. Ô, Júlia. O quê? Cadê você, pera? Não sei, talvez eu tenha me camuflado. Eu tô te vendo, já sei quem você é. Tá? Eu já sei quem você é. Como você sabe? Só que eu tô pegando um negócio aqui. Porque você tá pulando igual uma doida aí no meio do nada. Vem cá! Não, calma aí. Não, vamos conversar, Kira. Vem aqui, Julia! Vamos conversar, peraí que eu só tenho dois corações. Eu não tô conseguindo me transformar, velho, tá bugado. É difícil de acertar com esse coelho. Não vale, bugou, para, não consigo.
O jogo tá bugado. Calma aí. Calma, eu vou te acertar. Eu não consigo voltar ao normal. Calma aí. Toma. Eu não tô conseguindo. Não dá pra voltar a ser Júlia? Voltou. Voltei. Então, tá bom. Vamos conversar, Kira. Não precisa ser desse jeito. Não, porque você não soube imitar o mob, entendeu? O coelho. Eu tinha te visto ali na frente do mar, eu achei que era o mob. Mas depois que eu não vi pulando igual maluco, aí, já era. Ai, chato! Ah, tá bom. Pera aí, deixa eu ver. Ah, tive uma ideia boa. Okay. Tive uma ideia muito boa. Qual a ideia? Calma. Qual a ideia? Ai, meu Deus. Cadê você? Meu Deus. Cadê você? Você virou essa galinha, Júlia? Virei, devo ter virado. Tá andando muito. Não, falou e não era você. Pera, cadê você, Júlia? Não sei. Isso aqui na caverna. Tô vendo como é que é? Negocinho quebrado. Cadê você? Não sei, tô escondida. Ainda bem que você não tá aqui, porque aqui tem ferro. Ah. Vou tampar aqui pra não pegar ferro. Júlia! Quê? Será que você é algum mob desse? Será que eu sou um monstro agora? Eu tô jogando água. Eu devo ser um monstro agora. Vou deixar aqui essa caverna aqui, cheia de água, em cima dos ferros pra ter dificuldade. Ótima ideia. Caraca, eu tô com TNT no inventário. Que você quebrou as minhas, né? Ah, quebrei? Quebrou. Júlia! O quê? Não! Ah, velho. Mano, você virou a galinha. Era você aquela que eu olhei lá em cima? Não. Não sei, depende, acho que não. Não era, não. Eu não tô. Hoje tá difícil, hoje tá complicado. Achei que esse mod ia me ajudar. Só me atrapalha. Você tá vendo pra minha vida? Porque eu fico não vou com te ajudar. Vida. Eu fico com pouca vida. Eu vou explodir essa vila aqui pra você não pegar nada daqui. Sem ter. Não acredito que você tá explodindo a minha vila. A caverna eu já coloquei água em cima do ferro. A vila vai explodir. E a minha dungeon você explodiu também? Eu não consigo. Exatamente. É o meu objetivo. É, eu sei. Você não vai pegar ferro. Calma. Aqui. De jeito nenhum. Boa. E eu sei que se você virar um animal, eu vou conseguir te derrotar. É, porque o animal é fraco. A vila já era. Tadinha dos villagers. Agora é só eu pegar você, Júlia. Eu me dei mal. Agora eu tô procurando uma outra caverna, porque você acabou com a minha. Não, eu não acabei, eu joguei a... pra dificultar. Sabe o que eu queria agora ser? Agora eu tenho quase certeza que você é um coelho, mas só que tem muito coelho aqui. Sabe o que eu queria ser? Um morcego. Não, você é um coelho, Júlio. Eu queria ser um morcego, eu falei. Eu sei, mas eu acho que você meu é um coelho. Meu sonho era ser um morcego. Meu sonho é ser um morcego, eu queria. Ou você é morcego? É que é muito arriscado virar outro monstro, porque eu tenho pouca vida, entendeu? Pera aí. Não é esse creeper. Eu virei um zumbi. Mentira. O único zumbi que não morre no sol, imagina. Achei mais ferro. Mano, como é que você não achou ferro ainda? Ainda bem. Eu não achei, eu tô procurando uma caverna, tô minerando aqui. Achei uma caverna que tem um ferro na cara, tipo, na entrada. Eu não achei ainda, tô... Eu tô tampando ela. Que bom saber. Por quê? Você tá me vendo? Não. Eu nem sei onde você tá, eu tô tentando minerar aqui. Nossa, achei que tava vindo, gente. Ainda bem que eu consegui me esconder de você. Não, mas aí é que... Esse negócio de você não poder dar TP é a melhor coisa. Ah, mas se eu te achar é uma só. É só uma na cabeça. Pra largar a mão. Não vai me achar. Cavando, você falou que você tá cavando, né? Tem que achar onde você cavou. Ah, calma aí, agora lascou, eu não tenho. Ah, não, você me perdeu, Kira. Mano, você virou algum mob. Ai, ai.
Eu vou agora? Virar o um móvel aqui pra finalizar com chave de ouro. Você já pegou ferro? Não. Ainda não achei. Impossível, Júlia. Calma. Esse aqui não é você. Aqui. Ah, não é muito bom ser móvel, porque eu fico com... Olha só, tô com dois corações. É assim que eu gosto. É, né? Tá, então eu consegui. Quê? Ganhei. Ah, mentira, mano. E eu sou uma galinha! Galinha? Cadê você? Posso dar TP? Pode. Eu tô na caverna e você botou água. Não sei se você botou água. Era pra dificultar, mano. Nossa, eu tava mó longe. Porque eu me dei mó mal pra subir, descer essa caverna. Acho que você nem tava aqui mais, velho. É, pois é. Quando você ia lá explodir minha vila, eu voltei. Eu sou uma galinha doida. Mano. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá TP de novo. Eu tô te vendo. Você tá vendo? Aí, ó. Cadê? Dona Galinha aqui, ó. Deixa o like, se inscreve. Não consegui pegar nada de dungeon, nada de vila, porque o bonitão... É, eu amo essa estratégia. É. Galera, então é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Dá tchau aí, Kira. Tchau, tchau, galerinha. Valeu, falou e tchau.